Maui. Maui gosta de comer. Manda beijo. Mãe! Manda um beijo. Não, mamãe. Agora eu tô almoçando, não faço mais nada. Anda, cavalo, shampoo. Vai. Tem mal. Vai, shampoo. Anda, cavalo. Para de pular no banheiro. Anda, cara. Olha só, olha só. Olha a água, filho. Olha a água. Olha a água, olha. Tô vendo, deixa aqui. Vem cá. Ó, já tá fazendo merda. Tá bom. Bora. Rapidinho. Reflexo. Vai. A janela tá aberta, cara? Quê? A janela tá aberta? Não, vai não! Ali! Não, vai. Vai, quase. Ei, tu tá aí, tá? Vai ficar a bunda pra cozinha. Ô, Maui. Peraí, cara. Tá, bicão. Lá pro tio Eric. Bicão. Cadê? Charminho. Esse é o Charminho? Você quer que tire? Má. Ai, gente, coitado, como? Sério, uma criança.